Olá, papeleiros! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Amarelo Neon. Eu sou a Patrícia e hoje estou aqui com a super esperada Art Spell Box. A minha é o plano premium, porque, sinceramente, todas as edições me surpreenderam muito, então eu aumentei o meu plano de assinatura. E nesse vídeo eu tenho duas novidades maravilhosas para vocês. A primeira é que a Art Spell Box agora ela tem tema, inclusive essa daqui é tema neon. A segunda é que agora a Arte Pel Papelaria tem cupom com o Amarelo Neon. Vou deixar aqui na descrição para vocês e também aqui para vocês poderem gastar. É 7,5% de desconto nas compras acima de R$ 50. Então corre já garantir o seu. Se você não conseguiu comprar sua box, é uma ótima oportunidade para você conseguir garantir os itens com um descontinho. Eu já até aproveitei para comprar uma bolsa lá, ela tem muita opção de mochila bacana para gente que é professor principalmente, estojo, enfim, tem muita coisa top. Corre lá, já aproveita o cupom que vocês vão ter uma compra excelente com um carinho super bacana. Mas agora, sem mais delongas, bora abrir essa caixa porque eu tô louca pra saber o que veio dentro, eu tô louca pra saber a reação de vocês. Então vem comigo porque esse unboxing vai estar nível Artipel, bora? Bora começar a abrir nossa caixa. Desde quando a Ana anunciou que ia ter tema, fiquei muito ansiosa, porque pra mim, box de assinatura com tema é bem mais legal. Ainda não tá anunciado o próximo tema, então bora aguardar também. E aqui temos... Ai, socorro, Brasil! Patrícia, sabemos que você era assinante Pepe Larva no primeiro mês e agora virou Pepe Larva e Premium. Então, para completar essa coleção Premium, estamos te enviando os itens que faltava para completar essa primeira caixinha. Ai, socorro! Esperamos que goste. Beijinhos aqui perto do céu. Ai, socorro, Brasil! Maravilhosa! Ai, gente, olha que lindinho que veio. Realmente, na primeira box de assinatura, eu não era assinante Premium ainda. Eu evoluí depois. Bom, então vamos lá, né? Além da box que está aqui, ó, ela veio num papel super especial. Eu não sei se está dando para ver, mas ele tem um detalhe meio brilhoso, assim. E aqui está a nossa caixinha de assinatura. Caixinha não, né? Caixona, porque ela tá mega pesada. Bom, vamos começar então. Deixa eu ver. Vou começar por esse daqui. E aí depois a gente vê tudo que veio. Ai, socorro. Muita emoção. Ó, veio tudo no papel de seda, tudo bem embaladinho, com o colante da Artpel, bem aqui, ó. Então vamos lá começar. Ai, gente, que emoção, tô muito feliz, sério. Tô tremendo, olha isso. É, vocês pensam que é fácil? Não é fácil, Brasil. A gente fica tão emocionado com as coisas, com o carinho das pessoas, com o carinho de vocês, que a gente chega a tremer do outro lado da câmera. Que nesse momento vocês não conseguem ver minha cara, mas olha, tá quase saindo lágrima já. Ó, então aqui veio esse estojo Mara da Fizz, a caneta Cistrigel, a cola maravilhosa da Faber-Castell e esse marca-texto muito fofo que é um Cis Lumine. Ele é pequenininho assim, ó, super compacto. É um dos marca-textos que eu mais gosto. E aqui temos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, socorro, olha que lindeza. Ai, gente, ó, já quero destacar uma coisa nesse kitzinho aqui. Esses Chamex são notinhas pequenininhas. É um pacote de folha sulfite desse tamanhozinho, com uma gramatura bem legal, que é 75 gramas. E ele é muito legal porque você consegue abrir, olha, de um jeito que você fica perfeito para você ir retirando a folha e fazer suas folhinhas. É muito perfeito para organização. Eu, particularmente, até tinha um. Fiquei muito feliz de ter recebido esse. Quando eu soube que na Premium veio esse, eu já fiquei, ai meu Deus, por que eu não assinei a Premium? Ele é muito eficiente. Veio um tilembrete pontado nessas duas cores, ó, que é o verde água mais o rosinha. E veio também esses binders muito legais, olha só, são prendedores de papel com o formatinho de coração. Ai, adorei, obrigada, equipe Artipel. Com certeza vou guardar com muito carinho. Vou guardar, não, vou usar com muito carinho, porque aqui vocês sabem que é tudo sem dó, né? Eu gosto muito de guardar as tagzinhas, mas tudo que vem eu uso. E agora vamos abrir a nossa box. Eu vou deixar os itens aqui de ladinho, mas aí a gente já abre a nossa box para ter a nossa primeira visão, porque vocês estão ansiosos, eu tô mais ainda. Então, bora conhecer essa caixa. Ah, acho que eu abri de ponta cabeça. Gente, é muito minha cara, né? Abrir de ponta cabeça. Mas vamos lá. Auxílio do estilete, porque só a Patrícia sozinha não dá conta.
A caixinha a Ana já tinha colocado no Insta, então provavelmente vocês já devem ter visto. Ela tá toda tematizada neon, num roxo maravilhoso. Quando eu soube que a caixa ia ser neon, nossa senhora, eu surtei. A hora. Opa! Quase que eu destruo a casa inteira pra abrir a caixa, mas tudo bem. Bom, gente, a caixinha está assim. Olha que lindeza. Ela vem nesse formato super bacana. Deixa eu baixar um pouquinho a câmera só para vocês continuarem vendo. Olha só. Toda lindinha. Vem aqui com os detalhes. Olha só que bacana. Vem se apaixonar. Muito linda. Aqui tem algumas redes sociais da Artpel. Não vou balançar muito para não estragar a nossa experiência. E aqui, ó, gostei bastante. Pronta para novas fofuras. E aí, para você começar o seu unboxing. Aqui veio o lacrezinho que eu já vou romper. Cheguei para deixar o seu dia mais neon. Bora ter a primeira visão dessa box, Brasil. Olha só, socorro! Temos aqui então o folder. Pronto para nossa caixinha, nossa nova caixinha, edição Neon Vibes. Vamos ver se tem aqui alguma coisa. Teste do Paper Lover. Ai, gente, que legal! Adorei. Se você marcou pelo menos quatro, você é realmente um Paper Lover. Conta os dias para chegar à Artpel, com certeza. Sempre quero aumentar a coleção de papelaria, sem dúvidas. Fica de olho o dia todo no Instagram da Papelaria Artpel. Fico. Amo cheirinho, cheirinho, com certeza. Ó, já marquei os quatro. Todos os meses aproveito o desconto especial do assinante. Está fazendo coleção das caixinhas. Ai, pior que eu tô. Eu guardei todas. Eu guardo todas, aliás. Ai, gente, muito sensacional. E aí, ó, tem essa parte aqui que é o papel de seda. O colantinho Hey Paper Lover. E aí, quando a gente rompe esse colantinho. Ai, socorro, já tô vendo muito item legal. Lembrando que a minha é a Premium. Tcharam! Temos a. Nossa, eu tô vendo muita coisa legal. Essa é a primeira visão da nossa caixinha. E veio o meu caderno preferido da vida, socorro! Esse caderno aqui é o meu preferido, gente. Ó, já dá pra ver. Olha o spoiler. Eu tô vendo que tem algumas coisas de glitter. Bom, vou colocar a caixinha de lado então, pra gente averiguar tudo isso e conhecer mais de perto o que foi essa box, que sinceramente já deve estar incrível só pela sua primeira visão. Bom, já vamos pegar o nosso primeiro item, que vocês já sabem qual é, que é o caderno Corel, o Neon. Esse caderno é meu favorito da vida. Quem me conhece sabe que eu tenho até já um desse. Ele é muito maravilhoso porque ele vem com cores neon e com cores pastéis também, ó. Vem aqui as pastéis no fundo. E aí, as neons aqui na frente. Excelente, já combina com o tema da box. Ele é ótimo, Brasil. Sério, todo mundo tinha que ter um daquele, hein? O segundo item é esse organizador vertical da BRW. Eu vou abrir para vocês verem. E na verdade, ele é vertical. Eu ia falar que ele pode ser horizontal. Ele pode de fato ser horizontal. Ele pode ser assim. Mas o pessoal gosta bastante de usar ele assim. Eu particularmente uso mais deitadinho mesmo. Ele é muito bacana porque ele é transparente e cabe bastante coisa. Bom, nosso terceiro item. Ai, socorro! Essas notinhas da Post-it, ela veio nessas quatro cores, todas são neon. Essa daqui é um tom turquesa, mas ele é bem vibrante também. Olha só, e ele é da 3M mesmo. É Post-it original. Inclusive, vocês encontram vários modelos de Post-it lá na Artpel. Legal para vocês aproveitarem o cupom. Pra já garantir, tem uma coleção imensa de post-it lá. Bom, um item que me chamou muita atenção foram esses elásticos, porque olha, eles são todos coloridos, todos em tons neon também. Esse é elástico de dinheiro, mas você pode usar para outras coisas. Inclusive, esse daqui, ó, vou até abrir para vocês verem. Para mim mostrar para vocês. Será que eu tô abrindo do lado certo? Ah, não, tava abrindo do lado errado. Vamos lá. Eu gosto bastante de usar esses elásticos grossos. Para marcar a folha no caderno. Então, aqui, ó, como você já tem um caderno Corey, agora você pode usar esse elástico para marcar em qual folha você parou. Aí fica super marcadinho. Eu gosto bastante de usar elástico para isso. Eu uso no meu planner, porque às vezes não é todo caderno que ele vem com a divisória. Esse Corey, por exemplo, ele não vem com a divisória. Mas aí você pode improvisar com o elástico, fica show também, super funcional. Vou fechar aqui de volta. Para continuarmos vendo todos os nossos itens, reparem que já é uma box que fica super completa. Olha só, a gente tem bastante itens, todos neon, com exceção do organizador da BRW, mas que dá um contraste bem legal com o resto da box. Aqui temos a borrachinha de cacto, super fofa também, tão neon.
Essa borrachinha aqui, eu juro para vocês que assim, tem borracha que eu evito usar, porque eu sou super a favor do ditado: "Ai, vamos usar, vamos usar, vamos usar". Mas essa borrachinha eu confesso para vocês que eu sempre tenho uma para usar e uma para deixar guardadinho na minha coleção. Porque, né, gente, não dá, é muita fofura. Aqui temos outro post-it. Esse post-it é quadradinho, olha que graça, ele vem em cinco cores. Cinco cores, Brasil, isso mesmo. E ele vem assim, ó, quadradinho, vem 250 folhas, todas elas 5 por 5. Cores muito legais, muito sensacionais. Ele é da Keep. Eu, particularmente, eu prefiro usar esse post-it separado. Eu faço assim, ó. Eu sempre mostro pra vocês, mas, né, como sempre chega gente nova no canal, é importante mostrar também. Pra mim não ficar com um post-it de uma cor só por muito tempo, eu vou estilhaçando, literalmente, quase, o meu post-it. Então, eu separo por cor, ó. Eu venho aqui e vou separando. E aí, eu fico com os bloquinhos de várias cores. Particularmente, eu gosto mais de usar assim. Eu acho que fica mais prático, fica mais legal. Eu não tenho muita paciência para ficar esperando a próxima cor chegar. Não sou uma pessoa muito paciente, eu sou bem ansiosa. Então, para mim, fica bem legal usar dessa maneira. Eu só tenho que tomar cuidado porque vai soltando algumas folhas se você não tomar cuidado. Aqui eu tô fazendo bem na pressa, só para vocês verem. Mas aí é só você separar direitinho aí em casa. Olha só, temos agora cinco cores de post-it para usar à vontade quando você quiser, sem precisar esperar uma acabar para poder usar. Aqui temos um item, Brasil. Ah, e esse item, socorro, olha isso. É um pote inteiro de glitter e todas as cores neon: rosa, laranja, verde, amarelo, roxo, super combinando com a caixa. Azul e aí o rosa de novo. O mais legal é que esse potinho aqui, ó, ele tem algumas formas de você abrir ele. Então você vai rosqueando e você vai usando. Tem essa partezinha aqui, ó, que ela é furadinha, e tem essa outra parte que você precisa ir abrindo. Na primeira vez que você for abrir, você vai precisar tirando os lacrezinhos para você poder. Ó, tá vendo? Não sei se tá dando pra ver essa bolinha aqui, ó. É um lacrezinho, essa bolinha aqui de dentro. Aí você vai tirando para poder usar o seu glitter. Eu acho sensacional porque a gente que tem criança em casa, toda vez que vai usar glitter, faz uma baita sujeira. Com esse pote, você não tem esse problema, porque fica tudo super muito organizado e limpinho. Aqui temos um super saquinho de muitas coisas. Vamos olhar um por um. Ah, eu já vi que veio lápis para me completar minha coleção. Socorro! Eu tô muito viciada em lápis de escrever, gente. Muito viciada, real oficial. Depois que eu comecei minha coleção, parece que eu fico mais ansiosa pro lápis do que para todo o resto. Aqui temos uma caneta que eu não conhecia. Ela é uma caneta troca-ponta da Cis. Ela é 0,7. E veio na cor rosa, laranja e roxo. Olha só que bacana. Adorei. São quatro cores. Ah, tem essa cor aqui também, que deve ser o azul. É que isso aqui, ó, também aperta. Gente, muito legal. Adorei. Temos aqui uma marca-texto super fofinha. Ela é. Deixa eu ver que marca que é. Gente, não consegui. Acho que é Neon Fever, talvez. Não sei. Mas ela é uma marca-texto bem petitica, super chanfradinha, mega fofa. Veio na cor roxa. Temos aqui também um marca-texto ponta dupla BRW. Ele vem com essa ponta de canetinha. O meu veio rosa. E essa ponta aqui, ó, que também é chanfradinha, igual marca-texto mesmo. Veio também o um marca-texto gel. Ah, esse marca-texto é sensacional. Ele é da Cis, ele é retrátil, tá? Você vai empurrando aqui e ele vai subindo ou descendo conforme a sua necessidade. Ótimo para livro, para Bíblia. Eu não leio Bíblia, mas para quem lê é legal. É, não, marca-texto não. Olha eu falando besteira. Essa aqui é uma caneta gel da Jocar. Olha só, uma caneta, olha, eu não resisti, eu tive que passar na minha mão. Mas fiquem tranquilos que depois eu vou fazer pen teste. Veio duas estábilos 0,4 em cores neon também. Gente, adorei, veio muita coisa, hein, nessa box. Ou um Mr. Sketch, pra quem não conhece esse marcador não, né? É, acho que pode-se dizer que é um marcador. Ele é um marcador muito legal porque tem cheirinho. E ele é muito legal a ponta dele, ó, é chanfrada, tá vendo? Ele tem cheirinhos e ele é lavável. Então, isso aqui, se você der na mão da sua criança e ela sair rabiscando, tudo é só passar água que sai. E sai mesmo. Eu dei na mão do Kael, não que eu precisasse do Kael para poder fazer bagunça, porque eu já faço por si só, mas ele ficou muito sensacional, porque deu para tirar de tudo, até da roupa dele.
E aqui veio dois lápis que eu já quero destacar. Uma coisa interessante, eles são lápis de tecido. Eles não são lápis de. Ele tem uma camurça, não sei se tá dando pra ver na câmera, mas ele tem uma camurça. Bem legal, gente. Olha só, ele tem um detalhe bem bacana. Adorei. Lápis realmente colecionável. Tô com dó de usar, agora eu entendo vocês. Por último, não menos importante, temos aqui a Cis de Migel, que é uma caneta 1.0. Ela tem essa pontinha aqui, ó. E ela é muito bacana. Eu tenho a Cis de Migel na metálica. E essa daqui veio nas cores neon. Kit completo, hein, galera? Bom, agora vamos fazer a contagem de itens, porque tem muita coisa nessa box. Muita coisa mesmo. Olha a visão que a gente ficou. Vamos lá, então, contar esses itens. A começar por essas canetas. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, porque isso aqui é um bloquinho só. 12. Aqui, ó, são seis cores. Então, assim, na minha opinião, a gente teria que contar como seis cores. Mas, né, já que, já, para ser justa, como é um item só, vamos contar como uma. Então, aqui deu. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 itens. Se a gente for contar esse daqui como 6, é só a gente somar 5, dá 31 itens. Então, ficou 31 itens ou 26 para quem contar o glitter como um item só, Brasil. Muitas coisas vieram e reparem que tudo na paleta neon. Agora vamos para o nosso penteste com frescurinha, com resenha, mas certamente vocês já devem saber que eu amei, né? Eu sou meio suspeita para falar de cor neon, mas bora! Vamos pro penteste então, e claro que eu já ia aproveitar para mostrar para vocês essas folhas incríveis. Ai, gente, vamos combinar que essa Stabilo tá muito fofinha. Essa caneta roxa ela tem um efeito super legal e eu nem preciso dizer que o marca-texto gel é ótimo para qualquer gramatura de folha. Esse marca-texto roxo ele também tem uma textura muito bacana e é muito fofo. A caneta troca-ponta é muito prática, muito fácil de usar. E esse Mr. Sketch eu recomendo que vocês usem uma folha mais grossa, porque essa de 75 gramas já ficou um pouquinho fina para ele. Por último, bora testar nossa caneta gel, que foi um dos itens que eu mais amei nessa box. Tá muito show, elas são todas neon e elas ficam super legais tanto na folha branca quanto em algumas cores de papel, como vocês vão ver na frescurinha. E o que dizer dessa box, né, Brasil? Eu amei o tema. Amei cada detalhe, achei que todos os itens se combinaram e se completaram muito bem. A gente pode perceber que aqui na box da Artpel a gente tem um diferencial de marcas excelentes. A gente não consegue ver nenhum produto aqui que não tenha uma marca renomada no mercado e a gente também percebe uma variedade muito boa. Particularmente, meu item favorito foi o caderno Core, porque eu amo esse caderno, e as canetas gel na cor neon. Eu achei que tudo isso se combinou e deu uma complementação muito legal para a box. Além disso, a variedade de canetas também me encantou bastante. Preciso dizer que o glitter me surpreendeu muito e eu já quero usar muito. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado da frescurinha da box. Aproveitem o cupom para comprar muito lá na Artpel, porque está recheado de novidade e de muita marca boa. Um beijo e até a próxima!